Ei, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast, o LascosCast, nosso segundo episódio, e hoje a gente vai falar sobre as consequências de pular etapas no estudo musical, defasagem no aprendizado e retorno às bases. Muito bom. Então, para começar, a gente tem aqui o passo a passo é fundamental. Alguns tópicos que a gente vai falando, né? O passo a passo é fundamental para a gente conseguir adquirir uma consistência no nosso aprendizado e ter as bases, né? Tudo bem, todos os passos bem encaixados para você não ter depois problemas no seu futuro, né? O grande barato desse negócio do passo a passo é que você tem limites. Todos nós temos limites. E o que acontece é que quando você pega e vai no passo a passo, é como que se você estivesse conhecendo, se conhecendo e conhecendo aquilo que você vai fazer, o processo, em qualquer área. Em qualquer área eu acredito nisso, né, Esther? Com certeza. No caso, quando a gente tem um passo a passo no estudo musical, a gente vai criando conexões entre as técnicas, porque tudo que foi estudado durante a formação de métodos, né, de toda a escola do seu instrumento, né, a escola do seu instrumento, toda a bibliografia que foi escrita, tudo isso dependeu de um estudo. De o estudo prático, né, o empírico, a pesquisa de campo, né? As assimilações, né? E tudo As isso foi assimilações. criando os métodos de instrumentos que hoje nós temos e que a gente usa como base para ensinar. Só que muitas vezes os alunos, e nós mesmos, né, também já passamos por situações assim, em que nós fomos teimosos, né, de pular essas etapas. A gente não quer passar por determinadas situações porque a gente só vê a parte prática. Da música, que é chegar lá naquela música tão desejada, na música dos sonhos, Sim, né? e nós falamos bem no primeiro podcast que essa até demos aquele exemplo que foi dado pelo mestre Braga lá, que se você tem o tocar para nós na nossa vida é 5%. E só que são 5% maravilhosos a partir do momento que você pega toda a outra rotina de estudo e torna isso agradável. Como? Amando. Pegando, comprando a ideia de Criando ter que fazer, gosto por aquilo, criando né? gosto. É muito difícil, às vezes, tem pessoas que subestimam, né, esse passo a passo. Porque às vezes tem uma pessoa que tem habilidade, tem uma boa memória, e já fez, ah, já fiz isso, eu já fiz isso. Isso é. Eu vou falar por mim, tá? Eu já fiz muito isso. Eu já achava assim, ah, já passei por isso, já li isso, não preciso ler de novo. Na realidade, o trabalho não é por aí. O passo a passo é, como a Esther falou, é um desenvolvimento e eu acredito muito que sejam assimilações, né? É tanto do processo que você tem que se envolver, que seja técnicas de tocar o instrumento, né? Como também os seus limites, de você saber, ah, eu consigo até isso. Você saber aonde você quer chegar, né? E onde que tá seu celular? Desculpa perguntar isso aqui no podcast, porque eu te mandei os tópicos por lá e você não tá com os tópicos na mão, né? Não. Ele é um gênio mesmo. Eu espero que esteja decorado isso aí, tá? Porque você tem uma memória muito boa. Mas o que que acontece, né? Todas as técnicas que então são Que vergonha, estudadas, ao vivo isso ela fez, que todas as vergonha. técnicas que são estudadas para ser criado esse método, esse padrão para ensinar, né? Um padrão que você, quando chega para um aluno, você já sabe o que que você tem que passar para ele. Em todos os instrumentos tem, e você que dá aula de vários instrumentos, tem um passo a passo, tem uma matéria. Um conteúdo inicial da primeira aula, que é um contato mais superficial, aí depois começa com as primeiras notas, depois vai acrescentando alguns fundamentos do instrumento. E aí quando começa a ter muito fundamento, que é necessário, o aluno fica insatisfeito às vezes, né? E eu digo por nós também, tá? Mas o que que tudo isso gera? Conexões, essas técnicas todas, quando você segue esse passo a passo, elas ficam todas conectadas.
E eu costumo dizer, eu acho que você também já usou isso, não sei se eu peguei isso de você, mas é como construir um prédio com bases bem sólidas. Sim. E com toda a estrutura correta. O engenheiro, né, toda aquela, todo o projeto que ele vai fazer, tem todos os cálculos específicos para tudo ficar bem amarrado e depois no futuro não ter rachaduras ou acabar tendo uma queda, né, um problema pior, né? Exatamente, essas conexões, enquanto ela vinha falando, eu fui lembrando da minha experiência lá com o professor, o Douglas Braga, e quando ele falou assim, olha, você vai ter que pegar aqui determinados métodos, voltar lá e dar uma caprichada e tal, porque isso aqui... Aí agora ela falando sobre a base, eu sempre usei essa analogia junto aos alunos, que as escalas, o estudo, né, ali, metódico, você precisa para poder construir um prédio. Aí na hora lá eu lembrei disso, assim, foi bom para me rir um pouco de mim mesmo, né, porque eu falei, nossa, meu prédio caiu agora. Nossa, e sempre que a gente pensa assim... É, inclusive, tem um post que tá pra sair lá no Instagram, se vocês não seguem a gente ainda, é Plano Musical Oficial, já vão lá seguir, porque tem conteúdo todo dia lá de flauta, né? Pode tirar dúvidas e tal, e de outras coisas também musicais. Mas está pra sair um conteúdo desse. E a gente sabe que o mais complicado é quando você, às vezes, né, nem o prédio cair, mas você quando precisa consertar uma coisa na estrutura, ou fazer a reforma de uma casa... Isso... Sempre é mais caro, sempre sai muito mais caro do que você fazer do início e perigoso. E perigoso. Sempre sai muito mais caro e perigoso do que fazer desde o início, é bem verdade, feito. É verdade. Porque às vezes você pensa assim, ah, vou gastar uma pancada de dinheiro com isso, isso e isso, porque tem uma questão que eu preciso resolver aqui nessa estrutura, né, alguma coisa assim. Uhum. E aí você, ah não, isso aí mais pra frente eu faço. Aí quando chega lá na frente que já deteriorou com o tempo... Quando você aí vai você ver, quer, você vai gastar o que você muito vai gastar mais do que o imóvel. É muito mais. E essa... Às vezes compensava até derrubar e fazer de novo. Sim. E é aí que eu falo, que eu brinquei, uhum. que nossa, caiu o meu prédio, porque eu tive que reconstruir, não era reformar. Uhum. Reconstruir porque eu tô numa fase muito necessitando de repertório, de tocar coisas muito difíceis. Isso em alto nível, tá, em galera? Alto só pra... Ter que voltar lá embaixo pra pegar coisas, pra estudar, pra incorporar, pra chegar e tocar melhor o repertório que eu toco. Então, se eu for olhar do jeito que as pessoas olham, a maioria olha, ah, esse passo a passo vai ser ruim, eu vou continuar do mesmo jeito, não vou evoluir. A ideia de quem toca é querer sempre evoluir. Tudo bem, você tem seus limites, e nós falamos aqui no início, né, que esse passo a passo, ele serve muito para você se conhecer e ao mesmo tempo conhecer o instrumento e essa conexão, a palavra que você usou muito bem, a conexão de técnicas com limite físico seu, pessoal, psicológico, tudo. Então, é necessário o passo a passo. E quando você quer economizar, a gente pensa só assim no dinheiro, mas as economias são muitas que vêm. Às vezes você pensa em economizar tempo e não fazer. Ah, tô economizando tempo. Mas estresse. Às vezes, estresse, o cansaço, você está querendo economizar coisas que depois você vai pagar por isso. Por exemplo, é horrível. Não é possível que você nunca passou por uma situação de chegar na frente para tocar em algum lugar, independente de onde seja, na igreja, no palco, no teatro, e aí você não tocar bem. Não é bom. A sensação... eu não vou usar uma palavra que uma coordenadora falou no outro dia, mas eu vou substituir. É meio decepcionante. Uhum. E decepção não faz bem a ninguém, né? Você tem que se preparar para não se decepcionar. E o pior de tudo não é quando você se decepciona com o ambiente que você está. É quando no meio daquela situação você se decepciona com você. E isso também te atrapalha no restante da sua... Porque você se sente... Inferior, é isso aí. Isso acaba te desmotivando bastante no processo, né? Essa questão da conexão, além das técnicas estarem muito atadas, né? Bem junto uma da outra. E aí você não sente muito, quando você vai nesse passo a passo, o trabalho de formiguinha, você não sente muito o processo.
às vezes é muito mais fácil, porque você, como iniciante, está preparado psicologicamente para entender que você está no processo devagar, mais lento e mais paciente para construir. É um crescimento gradativo, né? E agora, quando você já está lá na frente, já está tocando um monte de coisa e tem que voltar, é realmente muito decepcionante. E nós dois passamos por isso, você e eu também, nas minhas situações. E eu acho que a gente sempre passa, né? Sim, sempre. Mas isso está muito atrelado a alguns outros fatores que a gente vai falar aqui ao longo do podcast, né? E essas conexões, além de facilitarem também, elas ajudam o cérebro a memorizar. Porque como elas fazem muito sentido, né, todas as técnicas de passo a passo, assim, elas vão ajudando o cérebro a entender mesmo todas as coisas e atar uma outra para passar para a memória de longo prazo. E aí te constrói uma base sólida para você lá no futuro conseguir fazer as coisas voando, assim, com muito mais facilidade, né? Os exercícios técnicos de base não podem ser menosprezados, né? Como a gente falou, a música, ela é carregada de escalas e arpejos, de formas alternadas, com articulações diferentes, com combinações melódicas diferentes, mas quando você estuda isso aí, que é a base da técnica, geralmente os exercícios técnicos mecânicos são muito baseados em escalas e arpejos, você já tem, assim, né, uma base muito mais fácil para você conseguir tocar tudo que for disposto à sua frente, mesmo seja à primeira vista ou seja no seu processo de estudo, para facilitar mesmo sua compreensão. A coisa mais incrível é que quando você começa a falar de escalas no meio de aula, ou até mesmo alguém que passa nos ensaios, assim, talvez você, músico, esteja ouvindo, que quando você chega lá na orquestra, que o regente ou o maestro vira e fala assim, vamos fazer um aquecimento, aí ele fica passando aquela escala lentinho, aí, aí passa 5 minutos, 10, 15, 20, quando você vai ver tem meia hora, você já tá brabo já. Mas é uma forma, querendo ou não, às vezes é uma conexão harmônica do grupo, vai passar por isso. Vai pegar a afinação, vai pegar o timbre. São outros fatores, mas só que a gente quis enfatizar que a repulsa ou a resistência, a palavra. A resistência com escala, se todos soubessem que dentro do passo a passo do crescimento musical, as escalas são extremamente importantes... Na verdade, não, elas são tipo assim, não deveria ter segunda opção para um iniciante, né? Eu passei por isso, como eu sempre digo, porque eu fui uma aluna iniciante muito ruim. Eu sou a aluna que eu não quero ter e que eu não quero que meus alunos sejam. Que coisa. Porque eu perdi muito tempo da minha vida. Mas é uma performance que todo mundo quer ser. Mas eu sofro muito por causa dessa minha rebeldia de não ter parado para estudar direito, né? Sofre, né? Querendo ou não, por mais que as habilidades sejam potencializadas em algumas áreas por aspectos de determinação, motivação, ou compreensão, organização, o que seja que você faça, no caso dela que eu estou dizendo em si, é lógico que tem sacrifícios que ela tem que fazer a mais ou que ela sofra para chegar no nível que ela está, né? Isso acontece. Conteúdos fáceis ou não interessantes vão fazer falta lá na frente. Isso a gente vê muito com o estudo dessas escalas também, mas também tem muita questão de estudar teoria musical, né? Não quer estudar teoria musical? Não. O aluno não quer compreender o que ele tá fazendo no instrumento? Não. Não quer ler uma partitura, né? E aí, não. Quando chega lá na frente, ele não consegue ter acesso a outros métodos, porque sempre depende de alguém traduzir para ele aquela informação, né? Ou alguém passar uma dica, alguma coisa assim. Não fica uma coisa não, bem consolidada. O músico... acho que não sei o percentual, não sei precisar o percentual, mas a maioria gosta da coisa intuitiva, despojada, com menos pressão, quer se divertir, né? Porque já vem com uma percepção do que ele tá querendo pro futuro. Ele quer tocar aquela música, né? Ele quer se divertir. Não, eu só faço isso de boa, isso é só pra diversão. Então, quando você tem isso na cabeça, a tendência
É pior ainda de você dar trato para criar uma metodologia ou seguir um passo a passo. Principalmente músicos de igreja, numa maioria acontece isso. A igreja é um ótimo lugar, porque dá oportunidades para pessoas se destacarem ou terem oportunidade de ter contato com instrumentos ou canto, essas coisas assim. Mas quando chega em alguns lugares, não são todas as igrejas e nem todos os lugares, mas os músicos se conformam muito rápido por causa dessa questão da intuição. Eles vão no intuitivo, vão no intuitivo, Isso. ah, eu sou bom. E tem uns que chegam a dizer que aprendem sozinho, que não existe, ou que eles divinamente aprenderam, assim, Que gente. foi só pelo talento que, na verdade, a gente acredita que é lógico, né? Tem uma dose de uma facilidade predisposta, assim como também para qualquer área, Para que Deus qualquer área. pode ter colocado realmente em você uma facilidade inata, né? Para você poder desenvolver ao longo da sua vida, né? Tipo, é o 1%, né? Que a gente fala de inspiração e 99% de transpiração, que eu, se eu não me engano, teve uma. Acho que o Beethoven falou isso, mas também Dois. o que fez a Dois por lâmpada, cento. né? É, 2%. Quem que fez a lâmpada? Thomas Edison. Ele que. Não sei, se eu não me engano, foi. Também ele fala sobre isso, da transpiração e da dedicação. Então, a gente acaba se debatendo com essa situação das pessoas também, com essa mentalidade limitante. Porque a pessoa acredita só naquele 1%, que também pode ser real para nós que cremos nisso, mas que ela não se esforça, não faz a sua parte para desenvolver todo o resto, que é o processo todo de aprendizagem da música. Isso aí. Aí, em algum momento, ela entende que foi bom, foi bem sucedida e E ela acha se que isso é sempre. apoia, ela vai se apoiar naquilo e vai criar resistência, ou talvez vai ser até uma influência ruim para outras pessoas. Exatamente. Quando, assim, eu acredito, e isso é bíblico, talvez, se nós fôssemos para ser os caras músicos que divinamente fomos inspirados e tivemos o dom de ser músico para poder adorar a Deus, nós não teríamos nascido aqui. Nós teríamos estado no céu, já estávamos lá no céu, porque lá É tem tudo perfeito. é tudo perfeito. E tem coisas muito melhores que nós Muito nem imaginamos, melhores, que tipo, nós nem imaginamos. questões musicais que a gente nunca pode ter nem passado pela nossa cabeça. É isso mesmo. Mas enfim, e aí a questão de músico de igreja também, e o músico prático, assim, que deseja tudo muito rápido, é que ele acaba, por exemplo, esses que querem tocar logo e a demanda da igreja é semanal. É. Então ele acaba criando essa cultura de passa rapidinho um negócio, passa mal passado por cima, já toca e todo mundo aplaude, tá bom porque tá mediano para quem é leigo. É isso E aí. ele acaba se tornando um músico medíocre. Ele fica sempre no mediano, não melhora nunca. Ele não se esforça para conseguir chegar num nível elevado, sendo que na verdade na igreja deveria ser o contrário, né? Mas a gente não vai No entrar sentido, nessa não é questão aqui nossa. porque senão vai Não é ficar o muito. mérito da questão aqui, mas a ideia é complicada. Não é simples não, porque o passo a passo é independente de o ramo que você esteja. Ah, eu toco samba, sou do samba, sou do pagode. Ah, os caras vai lá, começa a bater, pegou dois ritmos e vai. Mas tem estudo já sistemático para aquilo, você pode evoluir. Mesmo que você vá para roda de amigos, mas que seja uma roda de amigos muito divertido de música. Ah, é para a igreja. Poxa, faça muito bem feito. Você está falando com quem acredita, né? O autor do universo. Nós vamos enaltecer. Você vai tocar no teatro, rapaz, é uma responsabilidade. Tem muita gente que sai de casa para ir lá te ver. Você Que tá pagando para que te ver, tem né? gente que está pagando para te ver, então você tem uma responsabilidade. Você vai tocar num casamento, rapaz, você está De participando um sonho, de um né? sonho de uma pessoa que tá aquele momento Vai ali, ficar pro resto é da vida. registrado. Aquilo que não for registrado em Em vídeo vídeo vai ficar na emoção. ou imagens ou em áudios, aquilo ali está na memória das pessoas, vai ficar pro resto da vida. Então faça bem feito, passe por um processo legal para quando você se colocar nessas situações, todas elas você se apresente muito bem, né? Exatamente, muito bom. Muito bom a colocação.
O que você falou lá no início, né, é que quando a gente vai pulando esses conteúdos fáceis e não interessantes, como a questão da partitura e da teoria musical, que estão atrelados à aprendizagem de alguns conceitos no instrumento, em alguns mais e em outros menos, por exemplo, instrumentos harmônicos, você tem uma capacidade maior, de uma necessidade maior de aprender logo a formação dos acordes, por exemplo. Você tem que aprender um básico de teoria, de formação de escalas e de tríades, né? Para você conseguir entender o que você está fazendo, porque depois, na hora de solar, você não consegue. O instrumentista melódico, às vezes, menospreza um pouco essa parte harmônica, mas ele precisa aprender. Aí, quando vai fazer... vai aprender improvisação, ele tem que voltar lá para poder aprender isso, e perde um tempo e tal. É uma das coisas que acontece que te deixa você chegar lá no momento assim e te causa uma dor de cabeça para você voltar, né? E poder aprender quando você já está num nível de performance muito mais alto. E tem que voltar num assunto que às vezes é simplório, vamos dizer assim, em relação ao que você está fazendo já. E isso acaba te desanimando, te gerando uma série de inseguranças, né? E até em relação às peças que você estiver estudando, se você faltou essa base técnica, você também vai acabar tendo esse problema de você querer tocar uma coisa e não consegue, porque é um detalhe ali que está te quebrando, né? E também você acaba ficando mais inseguro diante dos outros músicos também, se foi em algum aspecto coletivo. O que não é coletivo. Legal, né? Não é. Toda vez que a gente fala de passo a passo, nós temos que entender o seguinte: vivemos numa sociedade imediatista. Hoje não tem jeito. Todos nós, inclusive aqui quem está falando, nós também somos imediatistas. Inclusive a gente faz muitas coisas. É cultural, né? É cultural. Ah, então, poxa, se vocês sabem que é isso, por que vocês trazem um assunto tão assim como importante o passo a passo? É por quê? Porque o passo a passo, você pode trazer ele dentro da sua realidade. Dentro da sua realidade. Sim. Você pode se adequar. Aí vem uma outra palavra, que é a famosa organização, né? Você tem que se organizar para criar um passo a passo de qualquer coisa. Independente do nível e do tempo de estudo que você tem. Aí, falando-se de imediatista, né? Eu quero emagrecer. Mas você está fazendo o quê? Você se organizou para isso? Segunda-feira eu começo. Mas essa segunda-feira não tem na sua semana. Porque você não organiza para quando for a segunda-feira você começa. Não tem na sua semana. Então, o que a gente alerta é que o passo a passo é um tipo de organização que todos nós precisamos para qualquer coisa. Se você quer evoluir em qualquer coisa, qualquer ramo da sua vida. E no, na questão musical... eu ouvi algo assim, foi ontem lá em Afonso Cláudio. Eu não sei se você estava perto na hora que os músicos lá chegaram perto da gente para conversar. Aí eu estava saindo, aí o músico, vendo que eu tinha um outro evento ainda aqui em Vila Velha, ele: não é fácil, né? Aí eu expliquei: o pior não é os eventos, o evento é gostoso, além da viagem que tem e os eventos. O mais chato é que eu quero estudar. É que eu precisava parar uma hora, duas horas, estudar. Sim. E eu não sei como eu vou fazer isso. Aí ele olhou assim, aí olhou para a pessoa que estava junto com ele e falou assim: olha... E ele é músico também. Ele: olha, músico não é profissão para pessoa preguiçosa. Com certeza não é. Aí eu olhei assim e falei: poxa, graças a Deus, alguém que reconhece que a gente é muito trabalhador. Verdade. E às vezes você até pode ser. Você até pode ter uma raiz. Uma raiz, eu digo assim, você, a sua vivência, né? Ser de preguiçoso, mas quando você entra na música, você vai ter que desenrolar. Se comprometer, você acaba vencendo isso. Pelo menos no quesito da música. Talvez outras áreas você precise trabalhar, mas a música vai. Se você quer ser bem sucedido, você vai ter que ralar. E não é fácil. Não é fácil, não. A ausência de base diminui... Sobre essa questão também, a gente tem uma dificuldade quando não estuda alguns aspectos que vão desenvolver a nossa resistência física. Isso acaba trazendo alguns problemas para a gente no futuro, porque você... não consegue tocar muito tempo. Isso. Ou então você não consegue fazer alguma técnica que precisa de uma
uma resistência muscular, por exemplo, eu digo assim, facial, por exemplo, aqui na flauta, a musculatura, a língua, condicionamento da musculatura para quem toca sopro. Isso, a sua resistência de ficar com os braços ombro, aqui, né? Vocês e violino é um negócio muito doido, né? Uhum. Os ombros de vocês são verdadeiras máquinas. E os braços que ficam assim o tempo todo, que as pessoas até pensam, né? No início, nossa, mas como consegue ficar assim? E no início é bem cansativo. Então, são coisas que você vai treinando, né? Que você vai adquirindo, que se você fizer só uma vez por semana, você não consegue. Você tem que criar uma rotina para você adquirir essa resistência. E o passo... Notas que precisam de muito ar, por exemplo. Você precisa ter um treinamento específico para a sua parte respiratória. Sim. Isso mesmo. Eu digo assim, o instrumento de sopro, porque tem cada instrumento tem a sua técnica, tem as suas necessidades específicas. Não, aí você toca o instrumento de sopro. Aí, de repente, no louvor que você for tocar, na música que você foi tirar, tinha uma nota grave, mas você nunca parou pra tocar a nota grave. Uhum. Como que você vai tocar aquela nota grave? A pessoa que como você pega... que é? Você é incrível. Assim, nossa, você é incrível. Você não parou um dia pra pegar ela, fazer assim, pô, soprar a nota. Uhum. Você falou uma coisa interessante, porque tem vezes que a pessoa... ela pega uma região do instrumento e fica tocando naquela região, isso, porque é mais fácil. Aí sai e tudo. E as musiquinhas que ela tá aprendendo, né, são nessa região, porque vão saindo assim. Às vezes ela nem sabe se tá quebrando a oitava ou não, mas vai fazendo ali, vai empurrando. E aí não toca as outras notas, ou não conhece todas as notas do próprio instrumento, às vezes já há anos tocando. Sim, né? Não sabe nem onde bota o dedo lá, mas às vezes no passo a passo, olha só que coisa incrível. No passo a passo da música, no estudo de escala, no estudo do instrumento, no estudo da embocadura, na impostação, nas coisas tudo necessárias, você vai passar por isso e às vezes você vai se adequar e vai se adaptar a fazê-lo. Aí então quando vier uma música, alguma coisa que você seja apresentada a você, que você tem que fazer, você não vai sofrer. Uhum. Sobre tocar as coisas fáceis, uma aluna minha de teclado, eu passei um exercício técnico. Não chega a ser tão fácil, mas é fácil, baseado ao que até o que ela já toca. Só que aí eu passei a minutagem, quanto ela ia fazer, a gradativa aumentando a velocidade, né, o andamento. Ela foi fazendo, ela falou assim, aí numa aula anterior, ela, professor, eu fazendo isso, eu com 10 minutos estava doendo. Ela praticamente me disse, eu não estou fazendo. Uhum. Quando eu fiz, porque ela pode fazer 5 minutos hoje, 5 minutos amanhã, depois 10. E aí vai criando a resistência. Vai criando isso muscular. Que a Esther falou, porque você tem que se condicionando, ninguém sai correndo, né? Quando você vai na academia, eu não participo disso, mas nunca fiz academia, mas já fiz alguns exercícios em que no outro dia, tipo agachamento, por exemplo, no outro dia você tá... quase impossível de andar, né? Assim, de tanto muitas que dói. É. E aí, se você não faz no outro dia, você perde o que você tinha feito. E olha só, esse assunto de fazer coisas fáceis. Gostei muito, porque olha só, principalmente músculo, cérebro. Se você pensar que tudo isso nós vivemos na condição de ter que estimular, por que que uma pessoa, na minha família, tem casos de Alzheimer, e a gente sempre preocupa muito com isso, então a gente procura fazer bastante coisa, ler, no caso da música tem sido algo maravilhoso, porque eu penso por isso, por esse lado também. Então, precisa-se de estímulos cerebrais e estímulos musculares. Se nós pensarmos que você já tem dois estímulos que você tem que fazer, quando você vai fazer uma nota, ou um exercício, ou uma passagem, ou alguma coisa que alguém fala assim, toca isso aí. Você nunca nem viu aquilo. Seu cérebro não sabe aquilo. Seus dedos nunca mexeram ali. Então, ele vai procurar lá no arquivo. Se você não estimulou ele para fazer uma vez, que já ia ser difícil, imagina ter que fazer numa hora que você tem que fazer bem ainda. Uhum. Você vai estar aprendendo uma nova habilidade ali. E é uma aprendizagem motora. Uma coisa legal que eu pensei aqui agora, ó, se você for fazer uma situação assim, vamos pensar a música e o inglês. Se você de repente, eu aprendi What's Your Name, aprendi uma outra colocaçãozinha, assim, que bom, que legal. Aí de repente chega uma pessoa e começa a conversar com você. É a mesma coisa.
Então, para todas as áreas, você vai ter que passar por aquelas coisas fáceis para construir, construindo essa E no concepção. início, às vezes, não vai estar bom mesmo. E você É. tem que se conformar que não tá bom, mas tem que ir fazendo. É. E o processo, mesmo que lento, parece às vezes que tá ruim, não consegue fazer rápido, não consegue fazer como o professor consegue, algo assim. Vai acabar. Mas esse é bacana. Isso é só vocês prestarem atenção da necessidade do passo a passo. Vocês vão se transformar. E eu vou falar, eu vou ser um pouquinho ousado, Esther. Vocês não vão se transformar musicalmente. Vocês vão se transformar como pessoas. Quando vocês entenderem. A gente trabalha junto, eu já perdi tanto de anos já que a gente trabalha junto. Mas eu sou do tipo que gosto dos atalhos. Eu já sou exatamente essa pessoa que nós estamos aqui falando mal, é mais ou menos eu. Ela já foi mais sistemática, principalmente no estudo do instrumento dela. Em outras áreas, talvez, mas teve alguns problemas, como ela citou. Mas olha que negócio interessante. O passo a passo, ele transforma você porque te organiza. E no outro dia, hoje eu estou me transformando talvez numa pessoa um pouquinho mais metódica e um pouquinho mais sistemática. Mas isso é totalmente avesso à minha personalidade. É uma personalidade extremamente improvisadora, né? Que tenta fazer algo de forma complexa, confiando na minha habilidade. Mas podem ter certeza o quanto eu quebro a cara. Ou quanto eu já quebrei. E só que eu estou querendo parar, entendeu? Eu estou me esforçando, estou lutando. E o passo a passo, ele é extremamente importante para te ajudar. A gente fala passo a passo, é crescimento, tá? A gente nunca pode pensar porque você vai repetir um exercício. Ah, já fiz esse exercício. Você não pode pensar que você está fazendo o mesmo passo. Ah, estou dando o mesmo passo. Não. Se você fez aquele exercício pela segunda vez, você está fazendo ele pela segunda vez. Porque a partir de determinada quantidade de vezes, você já até decora aquilo. Então é importante, é um processo legal. Sobre essa questão dos atalhos, é a pessoa quer chegar logo na música dos sonhos. Foi uma coisa que eu fiquei falando bastante até aqui, né? Que geralmente essa é a raiz do problema. Eu quero tocar Principal aquilo. problema. Eu comecei a tocar a flauta porque eu quero tocar tal música. Ou então eu tô no processo, comecei as aulinhas, aí eu já trago uma música, já falo pro professor, ou não, né? Quando a pessoa não tem professor, que acaba pegando a música ali que tá muito acima do nível dela e vão lá! E aí, sem contar que pode criar problemas, lesões, essas coisas assim, né? Se a pessoa se dá muito, ou então faz mal feito, e aí toda a parte que ficou. Fica um buraco entre as duas, né? Entre o que ela tava tocando aquele iniciozinho e a música difícil que ela queria aprender. Aí aqui no meio ficou um monte de conteúdo pra trás que ela às vezes nunca mais vai ver e lá na frente que ela vai sentir falta. Ela vai se deparar, né? Exatamente. Ela vai se deparar com E isso. tem uma coisa interessante que acontece comigo, que eu tenho algumas coisas assim que a gente vai fazendo, né? E tem atalhos no próprio instrumento de algumas posições alternativas, que na flauta é uma coisa muito comum que a gente tem a chave de si bemol. A gente tem a chave que faz. A gente tem a posição de si bemol normal e tem uma chave que é um atalho que deixa o si bemol ali parado. E do lado dela tem o si natural. Então toda vez que a gente vai usar uma música que é si bemol do início ao fim, será que você pode colocar ela ali? Quando você tem um si bemol, um lá sustenido, né, que depois você vai ter um si natural, não é legal usar essa chave porque o polegar não se movimenta tão rápido para você tirar e fazer o si natural. E aí o que acontece? Quando a gente começa, a gente quer usar o si bemol ali porque você não tem que se preocupar em toda vez ficar acionando o si bemol na outra mão. E nos exercícios técnicos, quando você acaba adquirindo uma mania de usar esse si bemol, você acaba ficando viciado naquilo ali. E eu tenho esse problema até hoje que me gera falhas na hora que eu vou tocar algumas passagens em que o meu dedo não, ele não responde. Então eu tô trabalhando nisso, que eu tô lá, eu tô voltando lá nessa base Aprendendo a fazer a nota. a fazer a nota, porque meu dedo não sincroniza, ele não me responde no momento que eu preciso, porque eu fiquei habituada a usar o polegar parado ali, nos exercícios técnicos, que nem Isso pode. é incrível o que você está falando, porque eu acho que
para você que está assistindo e para você que já acompanhou um pouco da carreira da Esté, já viu ela tocar coisas com uma velocidade incrível, um repertório, músicas bonitas e tal. Ela está falando que ela está estudando uma nota. Ela está tentando aprender a usar uma nota. Isso parece, baseado em tudo que nós falamos até agora, é exatamente o que nós estávamos conversando. E ela está falando isso na maior simplicidade, na maior naturalidade, da necessidade que ela tem. Porque é assim que funciona. Mas é como se ela tivesse que pegar lá agora uma viga dentro da casa dela lá, e com perigo, ela vai ter que quebrar a viga, acertar para esquadrejar, porque faltou isso aí. Mas lembrando que a casa do prédio dela toda tá ali, porque pode mudar o jeito dela de tocar. Nas mesmas coisas que ela fez no passado, com essa, pulando essa nota, agora fazer outra que ela não é acostumada, é um... Que sem contar que é um processo chatíssimo. Porque é um negócio que eu tenho que parar no meu dia de estudo, que eu tô ali fazendo um monte de coisa difícil e que eu tô querendo evoluir para outro nível. Aí eu tenho que fazer um negócio desse. É chato, chega a ser chato na minha rotina, aí, né? É mais necessário, né? É, mas super necessário, tanto que eu tenho que fazer. É, um ponto que é crucial nesse processo todo, e que às vezes é muito comum para quem tá aqui no YouTube assistindo a gente, inclusive, que é, nós estamos em 37 minutos do nosso podcast. E a gente está nas últimas perguntas, que é o direcionamento de um professor. Você pega as coisas na internet, vai pegando diquinhas, vai aprendendo, às vezes não tem um método nem nada, e vai aprendendo sozinho, quer dizer, autodidata. Se baseia em vários conteúdos de outras pessoas, mas sem aquele professor estar ali olhando você, né, te vendo sua postura, te mostrando o que você está fazendo de errado, né, ou não. É, te mostrando esse passo a passo para você não acabar pegando algo que está muito acima do seu nível, que foi o meu caso, por exemplo. Eu sofri muito quando eu sempre fui uma aluna ruim, como eu disse, né? E quando comecei a estudar de verdade, depois que eu já tinha passado um tempo, eu comecei a ficar impaciente pelos anos que eu tinha perdido e comecei a querer tocar coisas muito difíceis, que no caso, uma coisa que ao mesmo tempo foi muito estimulante pra mim foi o Chaminade, né? Que é a história que eu tenho da minha vida. Peça que fez, linda. Mudou a minha vida, assim. Eu amo ver ela tocar essa peça. Que, tipo, mudou o meu ânimo com a flauta e com a música de forma geral. Então, mas era uma coisa acima do meu nível. E aí muitas coisas também tive que tocar que eram acima do meu nível. Graças a Deus eu recuperei esse tempo perdido quando eu entrei no bacharelado, como eu contei no outro podcast aqui. Mas que foi como se eu tivesse pegado um tempo desse tamanho e espremido ele pra caber, assim, em um ano. E isso não é nem saudável, não foi saudável nem pra mim, assim, psicologicamente e também fisicamente, né? Que não é uma coisa natural de você fazer. Então, essa questão do direcionamento do professor, que o aluno estuda, e acaba adquirindo vários hábitos ruins e vícios. Sim, a gente tem que entender o seguinte, o professor... até isso hoje nós temos que saber fazer, até a procura do professor é legal. Por quê? Porque hoje eu entendo muito claramente que o professor vai ter um papel tão importante, porque se o passo a passo tem que ser acompanhado, ele tem que ter passado por aquilo. Então, não pode ser qualquer professor desqualificado. É, assim. Não é só chegar e falar, é professor. Professor... Ele tem que estar entendido, ele tem que conhecer, tem que ter uma metodologia, ele tem que ter passado por aquilo. Ele tem que ser, ele tem que ser uma pessoa instigada a procurar mais para poder te ajudar, a te investigar também, pesquisar junto com você. Ele vai participar disso. Então, na realidade, é um processo, é uma necessidade no processo. É fundamental a presença do professor. Hoje eu já fico doido, assim, de pensar em querer fazer algo acima do que eu sei fazer hoje, se não for acompanhado de um professor. Uhum. Eu penso assim, né? Em qualquer área, eu acho. Exatamente. Qualquer área. E pra gente finalizar aqui, que é o último ponto que você sugeriu, querer atingir determinado ponto sem informações. Nós vamos falar isso, mas eu não aguentei, não. A Esté contando o caso aqui do buraco que ficou...
quando ela fez isso de chegar a um determinado lugar, ou então quando alguém faz isso, né, que toca uma música muito difícil, mas ela tá lá embaixo no nível, mas toca algo muito lá em cima. Olha que doideira, ficou um buraco. É como se você tivesse chegar num valão de 2 metros. Pensa no, ou até onde você alcance, por exemplo. Você ficar pensando, correndo, vou correr e pular do outro lado do valão. Eu vou correr e vou pular do outro lado do valão. Olha o que vai acontecer. Você pense em um que você está no limite ali, ou até um pouco acima de você. Aí, por acaso, pela uma força incrível que você fez, uma velocidade maravilhosa, um dia inspirado, seus músculos estavam em dia, você deu um salto e pulou esse valão. Seja quantos metros, você pega os metros que você pensar aí que é o suficiente para você dar muito trabalho para você e você conseguir pular do outro lado. Ah, conseguiu. Que legal, você conseguiu pular. Agora você pulou correndo. Agora você vai ter que vir e pular parado. Tipo assim, eu tô aqui, vou Vai pular ter que lá ter a do capacidade de pular, pegar essa impulsão e pular. outro lado. Preciso nem falar o que que vai dar, não, Aí né? vocês vão perceber o que é o passo a Que passo vai quando cair você onde? passa, pula nas etapas. Então você, um atleta, para ele chegar a fazer esse tipo de coisa, ele já pulou tanto, ele já foi aumentando as distâncias, Milímetros, que tem milímetros. vezes que ele tem uns que chegam parado, pula quase a distância que ele. Eles têm uma impulsão muscular, uma memória, uma força. A música é a mesma coisa. Agora, pensar no passo a passo é como. E a necessidade dele dentro da música, a organização de você estar dentro dele, é como você chegar, querer chegar a um determinado lugar. Olha só, hein? Se você ignorar o passo a passo, a metodologia apresentada por um professor, se você ignorar, é como se você quisesse chegar a um determinado lugar sem informação alguma. Hoje tem até, né, o Google Google Maps, Maps. você tem muita coisa, mas pensa em você ir para um lugar que você não tem informação nenhuma. Você fala assim, eu vou a tal lugar. Como você vai chegar lá? Mas Não você vai tem um sair. mapa, não tem. Não, você não tem Ninguém um te mapa. falou onde é, Ninguém te não tem falou ninguém onde para é, pedir você. informação. Mas você quer chegar lá. Aí você sai perguntando. Você decidiu que você anda tanto. Não, hoje. Aí você não sabe a distância. Você faz, eu vou de bicicleta. Aí o negócio é muito longe. Ah, mas eu vou para tal lugar. Mas você não sabe se lá é frio. Aí você vai despreparado. Você pensa no passo a passo como. Para você ficar bem claro da necessidade do passo a passo na música, é igualzinho. Porque vai chegar uma hora, ah, cheguei. Cheguei em Nevasca. Ou então cheguei no Chile, lá no, Patagônia, não, é Patagônia na não tem. Patagônia Argentina, lá no, nos montes, lá é como que é? Os Alpes, Alpes. Alpes chilenos, você quer É, dizer? Ah, tá. cheguei nos Alpes chilenos, beleza. Você sabia que lá era muito frio? Agora vai morrer. Então, a música, ela é mais ou menos a mesma coisa. Muito boa essa Se analogia. você for construindo tudo, organizando, olha que legal, eu vou para a Europa, ó, tal lugar que eu vou é frio. Você vai se nutrindo de informações e quando você for ver, você vai fazer bem feito a viagem, vai desfrutar da viagem. Vai gostar do percurso, vai conseguir ver coisas boas, vai ser admirado pelas pessoas que viram você fazer esse processo e também aquelas aonde você chegar. Então a música é a mesma coisa. Nós passamos agora uma situação, nós fomos tocar num lugar que a gente chegou num lugar lá, acabou a internet, né? É, aí o Google Maps caiu, né? Só que faltava pouquíssimo para chegar no destino e a gente não sabia o meio do caminho, a gente não tinha informação do que era. A gente veio até um lugar, né? E dali, aí a gente foi andando, andando, andando. Eu acho que estamos no lugar errado. Eu Ela acho que queria voltar, é nós para dar vamos meia voltar. Não, volta tá aqui. errado, nós vamos ter que Porque voltar. parou lá atrás, a internet parou de funcionar. Aí daqui a pouco, depois de tipo uns quilômetros já andando, Aí depois eu apareceu uma placa. lembrei de alguma coisa, não, é uma Apareceu uma placa, né? placa
de uma coisa. Não era o nome do local, mas era a placa onde vendia um produto. Aí a gente se situou que a gente tá em algum lugar. Um lugar que a gente conhecia. Aí, ah não, eu acho que é por aqui, vamos continuar. Aí encontramos o lugar, mas tempo de perder, né? Exatamente. Então, se, por exemplo, se você organiza isso bem, você se informa melhor sobre a música, sobre o que você vai passar. É lógico, gente, a gente falou aqui, talvez todos podem estar achando muito difícil, não, é muito trabalhoso. Não, depende do que você quer também. Às vezes a pessoa quer tocar até determinado nível. É, a gente tá falando aqui pra vários níveis, na verdade, porque a gente é profissional hoje, mas um dia a gente também foi músico de igreja apenas. Só de igreja. Não tínhamos perspectiva de viver de música, né? As coisas foram acontecendo, né? Quem sabe vocês também, em algum momento... Da mesma maneira. Vai mudar essa perspectiva, né? Mas... Então, mesmo sendo um músico que vai tocar no nível que a gente chame de básico, mas que seja um básico bem feito, um básico bem estudado, um básico bem planejado, confiante, humilde, saber que você chegou ali, quer ficar ali por escolha sua. Uhum. Não é que você é incrível porque está ali, mas você está fazendo só por aquilo ali e respeite aquelas pessoas que estão passando o nível. Ou vice-versa, né? Ou as pessoas que estejam abaixo também, por limitações. Mas o importante é entender que existe uma sistemática de estudo que pode ser muito benéfico na sua vida. E toda vez que falar em passo a passo, você pode levar isso para a sua vida, não só para a música, não. Exatamente. Então... esse foi o nosso podcast de hoje, nosso segundo episódio. Quem é novo por aqui, não esqueça de se inscrever aqui no canal para ficar sempre sabendo aqui dos novos vídeos, terças e quintas às 19 horas. Semana passada nós falhamos por motivos específicos, que a luz caiu aqui no nosso bairro, né? E teve alguns problemas na edição, teve um acidente de poste ali. Que caiu, enfim. Mas terças e quintas às 19 horas, conteúdo de flauta, teoria, o nosso podcast sobre vários assuntos. Deixe no comentário aí algum complemento para esse vídeo, alguma coisa que você achou interessante e também sugestões para os próximos vídeos, os próximos podcasts e conteúdos aqui do canal. Você pode me encontrar lá no Plano Musical Oficial, onde nós somos sócios e eu tô trazendo conteúdos de flauta lá especificamente, mas nós damos cursos lá, e mentorias de vários instrumentos também, porque ele também dá aulas de saxofone, violão e teclado. Eu dou aula de flauta transversa e flauta doce. E você também pode encontrar o Ricardo em... Ricardo Lascosca. Em todas as redes dele, ele procurou é Ricardo Lascosca. O canal no YouTube, o Facebook e o Instagram, Ricardo Lascosca. Não esquece de deixar o seu like e nos vemos no nosso próximo Lascoscast. Até lá. Tchau, tchau.